primeira vez, depois de 2 meses, entre janeiro e fevereiro, buscando meu pai, inclusive passando por 2 embaixadas, uma do México e outra da Bélgica, solicitando asilo, que não foi concedido, mas um dos representantes garantiu para a gente que havia segurança, ligou para Brasília, no mesmo momento, na frente da minha mãe e de mim, e garantiu que haveria segurança. Então nós, e meu pai tinha conseguido enviar uma carta para o meu tio Francisco Teisen, que era delegado em Bastos, e ele veio para cá e garantiu que a gente poderia se apresentar. Vieram eu, minha mãe, minha tia e minha irmã. Aqui, nesse vão aqui, tinha uma mesa dessas de escritório comum, né? E nós ficamos todos sentados aqui de frente para essa mesa, né? Aqui. Meu pai veio trazido lá do outro prédio para cá, ficou aqui junto com a gente, praticamente só ouviu. As perguntas eram mais dirigidas à minha mãe e à minha irmã. E eu posso dizer que eu fui um caso de que entrou mudo e saiu calado aqui nesse prédio, naquela época, contrariando o que muitos dos torturadores costumavam dizer para suas vítimas, que aqui ninguém ficava calado. Eu fiquei, eu posso garantir. E essa, aqui tinha uma mesa, essa mesa, eu não me lembro quem era que interrogava a gente, mas ele ficou repetindo várias perguntas, quem da onde eu estudava, quem, né, nós éramos estudantes, trabalhava. A minha mãe reforçava muito nessa resposta, meu pai ser trabalhador, e todo o pessoal que compunha a ala vermelha, éramos todos ligados ao trabalho, e eram todos trabalhadores. Minha mãe reforçava muito isso nas respostas, eu me lembro, que foi muito cansativo. Passamos uma tarde inteira aqui, trocava, às vezes, as pessoas que vinham interrogar, elas vinham para outra sala ali, saía daqui, e ali acho que ficavam, vinha com uma pasta, ficavam documentos. Ele vinha, punha a pasta em cima da mesa e repetia as mesmas perguntas. Então foi uma tarde muito cansativa, e isso foi até praticamente da 1 às 6 da tarde. Essa bateria de perguntas, e até a gente depois ser liberado dessa sala. Aqui, aqui também tinha um banco, né, onde ficava, a pessoa podia sentar. Eu aqui, parado, sentado no banco, de repente senta um rapaz do meu lado, e meu pai foi sendo levado lá para aquele prédio.
e aqui atravessando o pátio, e a gente ia embora. Antes de ir embora, esse rapaz, que acho que foi um carcereiro aqui, chamado, depois, pelo que eu suponho que seja, tenha sido esse Roberto, nome, não sei se era codinome ou nome dele, ele olhou para mim, bem perto, e falou assim: se eu fosse ser igual ao meu pai, que estava, olha o que me aguardava aqui. E o que que ele, aí ele me mostrou um punho assim, com ferro, que eu vim saber depois, que eu nem sabia naquela época, mas era o soco inglês. Foi aqui. E aí, daqui nós saímos.